Cansados de esperar pela colocação de redutores de velocidade na BR-316, os moradores de um povoado em Atalaia bloquearam hoje a pista. O repórter Batista Filho, do plantão Alagoas, acompanhou o protesto. Com galhos de árvore, pneus queimados e pedras, moradores do povoado de Mata de Atalaia interditaram trechos da BR-316 no quilômetro 248 em Atalaia. Eles reivindicam a instalação de redutores de velocidade para evitar os constantes acidentes. Sem contar com os atropelamentos em que as vítimas sofreram apenas pequenas escoriações, esse ano foi registrada a morte de uma adolescente de 17 anos há cerca de um mês. No ano passado, foram dois óbitos. Alguns motoristas preferiram arriscar a estrada alternativa no canavial para fugir do congestionamento. Os moradores cobram a promessa feita há 30 dias pelo Departamento Nacional de Infraestrutura e Transporte de instalar aqui, nesse prazo, os redutores de velocidade. Aqui é uma área pequena e muito carro não respeita nós aqui. O jeito que vem, passa, né, na carreira. E nessa questão, nós não queremos problema com ninguém, né? Nós só estamos brigando pelos direitos de nós. Depois de mais uma vez receberem do DENIT a promessa de que os redutores de velocidade serão instalados, os moradores decidiram liberar a rodovia.